Olá, meus amados. Boa tarde. Como prometido, eu vim trazer mais um sapatinho para vocês. Certo? É um sapatinho facinho de fazer. Ele é mais para iniciante mesmo. Mas uma cliente passou uma foto para mim. Vou mostrar para vocês. Ela passou essa foto. Não sei se vocês conseguem ver essa foto, tá vendo? Só que ele é no azul e de lacinho, e ela me pediu para estar fazendo no rosa e com a flor. Aí então eu fiz esse sapatinho para ela, certo? Olha, eu tentei passar ele por crochê, então fica opcional essa flor, ou de preferência de vocês, que seja um lacinho, ou que seja outro tipo de flor, que seja no crochê, ou o que vocês acharem melhor, fica opcional. Mas eu vou estar ensinando o sapatinho, certo? Eu também fiz a tiara, menina. Olha, ontem eu tentei estar ensinando a fazer essa tiarinha. Eu ensinei essa flor para vocês, certo? Olha que show que ficou. Não fica lindo? Olha. Então, eu vou estar tentando passar o sapatinho para vocês. O que a gente vai necessitar para estar confeccionando esse sapatinho? Um lacinho, óbvio. Uma flor ou um lacinho. Fica a critério de vocês o que vai estar usando. Uma palmilha. Palmilha de EVA toalhado. Uma fitinha, menina. Essa fita aqui a gente compra em armarinhos. A gente compra de metro, certo? É uma fita fininha, é redondinha. Eu coloquei ela no meu sapatinho, tá vendo? De fora a fora eu coloquei ela, olha. Tem um lacinho aqui na frente pra tá sobrando um pedacinho aqui no lacinho, olha. Mas caso vocês não tenham esse bichinho aqui, eu não sei como que chame isso, é um cordãozinho rosinha, certo? Pode estar usando uma fitinha de cetim bem fininha, olha, tá vendo? É uma, acho que zero mesmo isso aqui. Pode estar utilizando a fita de cetim e pode também estar fazendo no cordãozinho de crochê, né? Óbvio, um botãozinho. Esse botãozinho, olha, é uma pérola, tá vendo? É um botãozinho pra gente tá pregando aqui, pra tá facilitando pra mãezinha tá calçando, né? E como eu não coloquei fivela e eu não posso deixar, porque eu fico doente se eu fazer um sapatinho e não colocar, como diz o caso, a marca do Emílio, eu preguei uma praquinha aqui, tá vendo? Uma praquinha de princesa. Olha, eu preguei no meu sapatinho, olha o show que deu. Olha só, é uma plaquinha bem pequenininha. Eu não tenho a referência dela, mas o Emílio sabe o que que é. E uma palmilha, aliás, uma solinha. Solinha é aquela de saltinho, porque lá no original tem salto, certo? Eu coloquei ele aqui. Eu vou estar deixando aqui em cima para vocês essa palmilha. Olha, 9,5 centímetros aproximadamente. Vai calçar um pezinho de 9 centímetros. Tá vendo? Menos de 9,5 centímetros. E como eu já ensinei, quando eu passo para unir a solinha, esse saltinho na solinha, a gente passa com ponto baixíssimo, depois levanta uma carreira de ponto baixo, pegando os pontos baixíssimos, certo? Eu vou deixar aí na descrição para vocês essa solinha. Olha, eu confeccionei essa solinha na linha Anne e a linha Creia, ambas as duas linhas, tá vendo? Linha Anne e linha Creia. Na numeração dessa cor aqui é a 7684. Tá vendo? 7684. Anne e Creia, ambos as mesmas cores. Agulha.
agulha 1,75, certa agulha Anne 1,75, tesoura, marcadores, uma agulha para estar costurando o botãozinho e tá costurando também a praquinha e sucessivamente. E eu vou estar tentando passar para vocês, menina, porque tá meio complicado, né, de estar gravando. Tem muita insistência ultimamente em tudo com a gente fica até com medo de estar gravando. Mas eu vou estar passando esse aqui para vocês. Eu vou me organizar e volto para a gente iniciar o nosso sapatinho. Para mim estar levantando o sapatinho, eu vou estar utilizando a linha Charme, linha Charme, certo? Que é 8001 branca. Como a gente passa aqui essa carreira pegando aquela relevozinho, depois eu vim e passei uma carreira de pontos baixíssimo aqui, ó. Mas não tem necessidade de passar essa carreirinha aqui, certo? Simplesmente é só estar prendendo com ponto baixíssimo e levantando a carreira de meio pontos. Então, eu passei a minha carreira de meio pontos. Vou estar passando a minha segunda carreira, que essa aqui é equivale da solinha, mas a minha primeira carreira para estar levantando o meu sapatinho, eu vou estar prendendo a minha linha aqui, no pontinho aqui atrás, certo? Vou estar prendendo ela pegando só a laçadinha de dentro e vou fazer uma correntinha. Vou fazer uma correntinha no mesmo buraquinho. Vou estar fazendo um ponto baixo. Olha, então eu fiz o meu primeiro ponto baixo. Vou estar passando o ponto baixo por toda a volta da minha solinha em pontos baixos, pegando só a laçadinha de dentro, certo? Eu vou passar a minha carreira. Quando eu passar ela, eu volto com vocês. Lembrando, tem 70 pontos essa solinha, certo? Olha, então vou passar a minha carreira de pontos baixos, pegando só a laçadinha de dentro. Vou passar ela e volto com vocês. Olha, meus amados, eu passei a minha carreira, tá vendo? Por toda a volta da minha solinha, pegando só a laçadinha de dentro. Cheguei no final, vou estar prendendo com um ponto baixíssimo. Vou levantar uma correntinha no mesmo buraquinho, vou estar fazendo o meu primeiro ponto baixo, certo? Vou estar passando mais uma carreira de pontos baixos por toda a volta, pegando agora as duas laçadinhas, certo? Então, vou passar ela e volto com vocês. Olha, cheguei no final da minha carreira. Vou estar prendendo lá em cima do meu ponto baixo, tá vendo? Prender com ponto baixíssimo, fazer uma correntinha e no mesmo buraquinho vou estar fazendo um meio ponto, certo? Um meio ponto. No mesmo buraquinho vou fazer um meio ponto e vou passar mais 9, ficando com um total de 10 meio pontos. Vou passar eles e volto. Olha, passei os meus 10 meio pontos. Vou estar passando aqui agora 50 pontos baixos. Vou passar eles e volto. Olha, passei os meus 50 pontos baixos. Vou estar passando aqueles 10 meio pontos, certo? Eu vou passar eles com vocês. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10 meio pontos.
Certo? Vou prender lá em cima do meu primeiro meio ponto com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha, me achar e volto com vocês. E ele vai ficando dessa forma, vai ficando um sapatinho muito firme isso aqui. Vou me achar e volto. Então, na minha quarta carreira, certo? Com a linha branca, eu vou passar por toda a volta pontos baixos, certo? Toda a volta, 70 pontos baixos, eu vou passar em volta do meu sapatinho. Vou passar eles até no final. Aí eu volto. Olha, eu passei a minha quarta carreira de pontos baixos. A minha quinta carreira, eu simplesmente vou repetir a terceira, que são 10 meio pontos, 50 pontos baixos e 10 meio pontos, certo? Vou estar passando a minha carreira e volto com vocês. Então, lembrando, são 10 meio pontos, 50 pontos baixos e 10 meio pontos novamente. Então, vou estar passando a minha aqui e volto. Então, na minha quinta carreira de branco, eu passei 10 meio pontos, 50 pontos baixos e 10 meio pontos novamente. Aí, mina, antes de eu continuar aqui, eu vou pregar a marquinha do emílio aqui, certo? Olha, eu prendi a minha linha, eu olho lá bem certinho onde foi que eu coloquei a plaquinha e já costuro ela. Por quê? Porque senão depois vai ficar mais difícil para mim estar costurando ela. Eu vou ter que estar amassando o meu sapatinho. Então, eu já costuro logo ela aqui, certo? É só uns pontinhos, olha. Ele tem um buraquinho. A gente enfia a agulha no buraquinho, certo? Dá uns pontinhos bem firme, né? Para não estar soltando. Depois a cliente tá reclamando, né? Então, olha. Aí eu dou uns pontinhos. Bem certinho. Eu ando aqui com a minha agulha para frente um pouquinho, olha. Certo? Só puxar a minha linha mais para frente um pouquinho para ficar bem escondidinha a linha e faço da mesma forma do outro lado, certo? Costuro do outro lado aqui, ó. Eu saio aqui novamente no buraquinho e prendo ela do outro lado. Arremata a minha linha e ela vai estar costurada, certo? Olha. Então vou estar só terminando de costurar ela e volto pra gente continuar o sapatinho, ok? Só é uns pontinhos bem firme. Olha. Olha que charme que dá isso, gente. Então vou estar arrematando a minha linha e volto. Olha, na nossa sexta carreira, o que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui 20 pontos baixos, vou passar 20 pontos baixos, certo? Quando eu passar os meus 20 pontos baixos, eu volto com vocês, ok? Olha, vou passar aqui e volto. Olha. Eu passei os meus 20 pontos baixos. Vou fazer um meio ponto aqui agora. Um meio ponto. Certo? E vou fazer 14 diminuições de pontos altos. Certo? 14 diminuições aqui agora. Que eu vou estar fazendo aqui, ó. Olha, laçadinha na agulha. Enfim, no buraquinho. Eu solto dois, laçadinha na agulha. No próximo, eu enfio novamente, solto dois e puxo as minhas três laçadinhas. E eu vou fazer 14 diminuições dessa forma. Vou fazer as minhas 14 diminuições e volto com vocês. Olha, passei as minhas 14 diminuições. Vou estar fazendo aquele meio ponto. Certo? Meio ponto. Oh, laçou aqui uma. Pera aí, meninas.
fazer aquele meio ponto, olha, e vou dar continuidade com os meus 20 pontos baixos. Vou passar eles e volto, certo? E ele fica dessa forma, olha. Tá amassadinho. Tá vendo? Vou terminar os meus pontos baixos e volto. Olha, amores, eu já passei os meus 20 pontos baixos, tá vendo? O que eu vou fazer? Eu prendi aqui, vou passar novamente mais 20 pontos baixos. Eu vou passar mais 20 pontos baixos e volto com vocês. Olha, amor, passei os meus pontos baixos, tá vendo? Eu cheguei aqui, olha, um antes da minha diminuição. O que eu vou fazer? Eu vou fazer uma diminuição de meio pontos aqui agora. Olha, vou fazer uma diminuição de meio pontos. Vou passar três pontos altos. Eu não gosto de pontos altos. E tive uma grande polêmica por causa disso, olha só. Três pontos altos. Um, dois e três pontos altos. Vou fazer uma diminuição de pontos altos, uma diminuição de pontos altos. Vou fazer um ponto alto, um ponto alto. Vou fazer outra diminuição de pontos altos. Esse ponto alto ficou bem no meio. Fiz outra diminuição de pontos altos. Vou passar três pontos altos. Certo? Um, dois e três. Certo? Tirar minha marcação aqui. E vou fazer aquela diminuição de meio ponto, certo? Pegar a laçadinha, vou para a próxima e pega outra laçadinha, puxa a minha linha e faça a minha diminuição de meio pontos, certo? Tira minha marcação aqui que eu tinha contado 20 pontos e vou dar continuidade com meus 20 pontos baixos aqui. Vou passar eles até no final, me achar e volto. E ele fica dessa forma, olha. Olha como os pontos altos eles se abrem, tá vendo? Por isso eu não gosto de pontos altos. Inclusive, meninas, eu comentei no outro vídeo que pontos altos é coisa de preguiçoso. Foi uma brincadeira que eu falei. E teve uma amada que ela fez um comentário e eu fiquei muito magoada em relação a isso. Me chamou de pessoinha, falou que eu sou uma pessoa do mal e que quero ser melhor do que os outros. E isso não é verdade. Eu me senti muito ofendida com essas qualidades ruins que essa pessoa passou para mim. Eu até fiz o print dessa conversa, porque eu gosto muito de fazer os prints dessas conversas assim ofensivas. Certo? Eu não gosto de trabalhar em pontos altos. É um direito meu. Eu que estou fazendo um sapatinho, certo? Eu não gosto. Sinceramente, eu acho que o sapatinho fica mole. E acho que ela não tinha o direito de ofender a minha pessoa. Primeiro, eu não quero ser melhor do que ninguém. Segundo, eu não gosto que ninguém venha falar mal de outra artesã para mim, que eu corto mesmo, até broqueio. Outra, eu não sou melhor que ninguém, graças a Deus. Eu posso ser diferente, mas melhor eu não sou do que ninguém, não é verdade?
E do mal eu não sou, nem sou egoísta, porque se eu fosse egoísta, menina, todos os dias eu recebo uma proposta aí de um pessoal querendo fazer parceria comigo para mim estar vendendo as minhas receitas. Eu poderia estar vendendo, poderia estar ganhando dinheiro com isso. Provavelmente também não. Mas eu adoro estar gravando para vocês. Eu adoro estar junto com vocês. E não é por causa de uma pessoa dessa que eu vou estar deixando de estar gravando o que eu sei em passar para vocês, certo? Eu sei que eu fiquei muito magoada com essa conversa. Olha, meu dedo cortou aqui com a linha, ó. Então vou me achar aqui e volto. Sim, já me achei. Aqui no meu buraquinho aqui, olha. Nesse buraquinho, primeiro buraquinho, eu vou estar fazendo um meio ponto. Tá vendo? Fazer um meio ponto. Vou fazer uma correntinha. Vou pular um da base e vou fazer um meio ponto no próximo. Viram? Essa é a oitava carreira. Vou fazer uma correntinha. Pular um da base e vou fazer no próximo. Olha. Então, meninas, como eu tava falando, eu não gostei da pessoa falar isso para mim. Gente, eu tô aprendendo a fazer sapatinha junto com vocês. Eu aprendo, eu busco, eu vou em outros canais, eu observo, principalmente esses aí da Rússia, de outros lugares, de outros países. Eu fico observando, eu sigo a mão da pessoa. E a gente tem tanta cobrança, eu mesma erro muito o nome dos pontos. Ai, que eu não vou fazer o que você faz, porque você fala pontos alto e faz ponto baixo. É só seguir a mão da gente, não é verdade? Eu hoje mesmo, quando eu pensei em gravar esse sapatinho aqui, eu ia gravar ele ontem para vocês. Eu fiquei até com medo de estar gravando, porque a gente está tendo uma cobrança tão grande que não tem lógica. E a gente grava, né? Tira o tempo da gente para estar tá gravando. É de coração, é com amor que a gente vai gravando isso aqui para vocês. Tá certo, a gente tenta, a gente quer crescer. Quem que não quer crescer? Eu quero crescer. Eu quero que o meu canal cresça. Todo mundo quer isso. Mas não adianta vir falar mal de outra artesã para mim, quando eu tenho certeza que essa mulher, ela falou isso, foi para estar agradando a nossa amiga, entende? E não adianta vir querer crescer para cima de mim, não puxar meu saco falando mal de outra artesã, que eu corto mesmo. Eu não gosto desse tipo de pessoa. E se não gosta de mim também, eu não posso fazer nada. É o meu jeito, eu não vou mudar. Falo errado? Falo. Eu erro o nome dos pontos? Erro. Tem barulho quando eu estou gravando? Tem. O que que eu posso fazer, gente? Eu não tenho como melhorar, eu não tenho condições de estar melhorando, de ter um estúdio, um nada não. Eu gravo na área onde eu lavo roupa. É complicado eu estar gravando. Hoje eu já levantei, já arrumei casa, já fiz almoço, já cuidei de menino e estou aqui gravando para vocês. Poderia estar ali deitada de boa. Mas não, eu gosto de estar com vocês. Eu amo estar com vocês. Certo? Então, meninas, eu vim aqui, olha. Passei um meio ponto, fiz uma correntinha, pulei um da base. Um meio ponto, uma correntinha, pulei um da base. E fui fazendo esses buraquinhos, tá vendo? Aí eu cheguei aqui, olha. Aqui foi bem aonde eu fiz aquela diminuição. Tem mais um aqui, deixa eu fazer ele. Pula um da base. E vou fazer o meu meio ponto, certo? Olha, aí eu cheguei em cima daquela diminuição que fizemos aqui, olha. Tá vendo a minha diminuição aqui? O que eu vou fazer aqui? Deixa eu só ver aqui. Isso. Aí eu vou fazer aqui uma diminuição, certo? Eu vou fazer uma correntinha para dar o buraquinho. Ou eu aprendi mais dessa linha e até tô gostando de trabalhar com ela.
Fiz uma correntinha. Vou fazer uma diminuição de meio ponto, certo? Eu vou pegar uma laçadinha. No próximo, eu vou pegar outra laçadinha. Olha. E fiz uma diminuição, olha. Eu diminuí dois pontos aqui. Vou dar continuidade. Uma correntinha. Pulo um da base. No próximo, eu faço um meio ponto. Ó, certo? Faço uma correntinha. No pulo um da base. No próximo, eu faço um meio ponto. Tá vendo? Faço uma correntinha. Pulo um da base. No próximo, eu faço outro meio ponto. Fiz uma correntinha. Pulo um da base. No próximo, eu faço meio ponto. Aqui agora eu cheguei em cima daquela outra diminuição, tá vendo ela aqui? Então eu fiz a minha correntinha. Vou fazer uma diminuição aqui, ó. Uma diminuição, certo? Puxo a minha linha, faço o meu ponto, o meu meio ponto, uma correntinha, pulo um da base, no próximo eu faço um meio ponto. E vou fazer dessa forma agora até chegar lá no final. Uma correntinha, pulo um da base, no próximo eu faço um meio ponto. Certo? Tá todo amassado, coitado. E ele fica dessa forma, olha, tá vendo? Então, eu vou dar continuidade aqui até chegar aqui no final. Chegando, eu volto com vocês. Olha, cheguei no final, tá vendo? Vou fazer uma correntinha, vou pular um da base e vou prender lá no meu meio ponto, aonde eu comecei o trabalho. Peguei errado. Então, meninas, eu falei isso, me desculpa estar falando, eu falo muito mesmo, eu adoro conversar. Esse dia, meu neto está aqui em casa, veio passar uns dias comigo, na força bruta mesmo, que ele veio passar uns dias aqui comigo, foi briga com a mãe até falar chega. Mas ele está embora. Então, eu passo o dia todo sozinha, e a minha companhia é vocês, certo? E não. E tem umas pessoas que quando comentam assim, esses comentários ofensivos, outras falam, não, isso é para aprender, para crescer. Gente, não vem com esse papo para cima de mim, não. Opinião e conselho, se fosse bom, as pessoas vendiam, né? Porque opinião, cada um tem a sua, mas não precisa ficar falando. E conselho, porque esse negócio é para melhorar. Não vem para cima de mim, não, que ninguém melhora com isso, não. Faz é a gente retardar. Se me faz um comentário ofensivo, eu fico assim, com receio de estar gravando o próximo vídeo. Entende? Então a gente gosta de comentário que leva a gente para cima. Esse negócio de derrubar a gente para baixo deixa que a vida própria derruba, não é vero? Então. Na próxima carreira aqui, o que eu vou fazer? Eu vou fazer duas correntinhas, uma, duas correntinhas. E vou prender lá dentro do buraquinho com um ponto baixíssimo. Tá vendo? Vou fazer mais uma, duas correntinhas. No próximo buraquinho, eu vou prender com ponto baixíssimo. E dessa forma, eu vou passar por toda a volta fazendo esse biquinho. Olha, um, duas correntinhas e prendo com ponto baixíssimo. Duas correntinhas, no próximo eu prendo com ponto baixíssimo. Então, meninas, me desculpa, me perdoa. Só foi um desabafo. Eu vou dar continuidade aqui até no final dessa forma, fazendo duas correntinhas. Ai, que droga. Fazendo duas correntinhas. Um, duas correntinhas. E fazer um ponto baixíssimo.
E vou fazer até chegar aqui, certo? Dessa forma. E essa é a forma que eu trabalho, é o meu jeito de falar. Eu sou goiana, entende? Eu tenho a voz muito firme, as pessoas falam que eu sou bruta, gente, mas vocês não têm noção de uma pessoa mais passiva do que eu. Sou chorona, sou. Sei lá. Sou carente mesmo, para ser sincero para vocês. Não sou bruta, é o meu jeito de ser isso. A minha família toda dessa forma. Se vocês veem a gente reunido num churrasco, vocês pensam que a gente tá brigando, que todo mundo fala alto, todo mundo fala no mesmo tempo, mas é o jeito da minha família, é o meu jeito e eu não posso mudar ele, principalmente para querer agradar os outros. Eu só faço as minhas atitudes para agradar a Deus. Eu não faço nada para agradar ninguém, não. A única pessoa que eu já tentei agradar aqui nessa terra foi o maridão e ele me largou. Sumiu, aquele filho de uma égua. Então eu vou continuar aqui, ó. Até no final e volto. Olha, aí eu cheguei aqui no finalzinho, tá vendo? Eu fiz o meu último aqui dentro, olha, fiz uma correntinha e vou prender lá na outra correntinha com ponto baixíssimo. Só vou estar puxando ela para trás aqui, ó. Vou estar cortando a minha linha. Olha, menina, como fica meu dedo. Essa linha machuca o meu dedo. Vou puxar ela aqui por detrás. Certo? Vou estar rematando ela aqui por detrás, certo? E ele fica dessa forma, olha. Tá vendo como ele ficou? Ele fica uma graça, olha. Então, vou me achar e volto. Olha, voltei. A gente vai fazer essa fitinha aqui agora. Se fosse para mim estar fazendo essa fitinha, meninas, eu vim aqui desse lado, certo? Aqui foi onde a gente fez aquela diminuição, tá vendo? Nossos pontos, ele fica até mais grosso um pouquinho aqui. Eu ia contar aqui, olha, um, dois, três buraquinhos. E ia pegar a laçadinha aqui, ó. Tá vendo? Eu ia pegar a laçadinha, ia fazer as minhas correntinhas, ia voltar e ia prender aqui no quinto pontinho, certo? Nós ia utilizar aqui o quarto e o quinto buraquinho. Como a gente vai fazer desse lado? Aqui tá a minha diminuição, olha. Aquela diminuição que a gente fez. Então, eu vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco buraquinhos. E vou prender a minha linha lá naquele pontinho, olha. Tá vendo? Eu vou prender ele aqui. E vou passar aqui. 20 correntinhas, certo? 20 correntinhas. Vou passar elas e volto. Ó, eu prendi aqui, vou passar 20. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19 e 20 correntinhas. Vou levantar aqui mais duas correntinhas. Uma, duas. Vou dar laçadinha na minha agulha. No terceira correntinha aqui, eu vou fazer um meio ponto. Tá vendo? Eu fiz um meio ponto. No segundo, eu vou fazer outro meio ponto. Fiz outro meio ponto. Como o meu botãozinho ele é pequenininho, eu só fiz uma correntinha, pulei um da base, no próximo, tá vendo? Pulei um da base, fiz outro meio ponto. Se o botãozinho de vocês for maior, pula duas casinhas, porque senão não cabe. No caso, o meu cabe o suficientemente bem aqui, certo? Aí o que eu fiz? Eu dei continuidade de pontos baixos, de meio pontos até lá no final. Vou fazer aqui e volto com vocês. Até no final lá. Meio pontos.
Aí eu volto. Olha, Mata, fiz lá o último pontinho, tá vendo? O que eu vou fazer? Lá dentro da próxima laçadinha, ó, do próximo buraquinho, eu vou pegar lá as minhas laçadinhas dentro do buraquinho e vou prender com ponto baixíssimo, certo? Vou prender com ponto baixíssimo, vou puxar a minha linha. E eu quero fazer o acabamento aqui. Só que a minha linha, ela ficou desse lado e eu preciso dela desse lado. Eu simplesmente vou passar o meu sapatinho aqui por dentro da minha linha, certo? Para trazer ela para esse lado, olha. Aqui eu puxo ela, tá vendo? Aí ela fica. Pera aí que laçou aqui. Para mim está fazendo o acabamento do outro lado. Olha. Puxei a minha linha para cá. Ela tá arrematada, tá vendo? Ela fica aqui assim dessa forma, olha. Eu só puxo ela para cá e lá na minha primeira laçadinha eu vou estar fazendo ponto baixo. Vou puxar a minha linha bem de levezinha para não engiar. Vou fazer duas correntinhas, uma, duas correntinhas. Vou estar pulando uma da base e pegar uma laçadinha e fazer um ponto baixíssimo, certo? Vou fazer duas correntinhas novamente, pular um da base. No próximo, eu vou estar fazendo um ponto baixíssimo. Olha, e assim eu vou fazer esse acabamento aqui, tipo um zigue-zague que ele fica. Fica muito bonito esse acabamento. Olha, e vou passar por toda a volta dessa tirinha, certo? E ele vai ficando assim, olha como fica bonitinho. Então, eu vou passar aqui por toda a volta. Chegando aqui, eu vou arrematar minha linha e volto com vocês. Olha, amores, eu rematei bem aqui por detrás, tá vendo? Eu já costurei o meu botãozinho, olha. Depois eu vou ter que arrancar ele e chegar ele mais pra frente um pouquinho. E vou colar minha palmilha. Passei cola, cola do artesão, certo? E vou estar colando ela aqui agora. Arrumar ela bem certinha. Só pra dar uma firmadinha. Tá vendo? Ela fica bem certinha, olha, cabe bem certinha dentro do sapatinho. Eu não quero estar moldando ele para tá batendo uma aguinha aqui, porque tá muito frio, aí é perigoso amarelar, né? E olha, ele vai se parecendo um com o outro. Vou passar a fitinha aqui agora, o cordãozinho. Ele não tem segredo nenhum. Aqui tá o meio aqui, olha, eu enfiei num e saí no outro. Certo? Vou estar passando o meu aqui por toda a volta. Ou que seja uma fitinha redondinha, que seja um próprio cardacinho de crochê, né? Fazer só as correntinhas, que seja uma fitinha. Não vai alterar isso aqui. Eu só passei esse aqui porque eu achei ele um rosa mais vivo do que a minha fita de cetim que eu tinha, a fininha. Tá vendo? E vou passando ela, ó. Então, vou passar ela aqui por toda a volta do meu sapatinho e volto com vocês. Olha, amores, passei a fitinha, tá vendo? Olha, fiz um lacinho, só dessa forma já fica lindo o sapatinho, olha. Só que a gente vai pegar a rosa, né? A cliente quer a rosa, a gente vai colar a rosa. Eu simplesmente eu passo bastante cola, tá vendo? Muita cola mesmo, sem dó de cola. Eu não tenho dó de cola não. Tá mais essa cola que é barata. Aí, olha, como eu passei a fitinha, eu fiz um lacinho. Eu venho aqui, eu colo ela bem em cima do lacinho, tá vendo? Eu colo ela bem em cima do lacinho. E os meus dedos, eu aperto ela para ela estar ajeitando, colando aqui no sapatinho. Depois ela volta pro lugar,
certo? Ela amassa toda, mas depois a gente ajeita ela novamente. E ficou dessa forma o nosso sapatinho. Esse sapatinho aqui eu vou estar dando o nome dele de Eduarda. Eduarda, por que, Rosângela? Eduarda é uma filha de uma sobrinha linda que eu tenho. Certo? Então vai chamar Eduarda esse sapatinho, essa sapatilha aqui. E olha, meninas, que graça que fica. Certo? Um apê. Preço sugerido, meninas. Sempre eu coloco lá. No, na descrição dos vídeos, mas sempre tem alguém perguntando: Rosângela, por quanto que você vende um sapatinho? Certo? Esse sapatinho aqui, ele está vendido por R$ 60 com a faixinha, certo? Então é um sapatinho fácil de estar fazendo e ele me rendeu R$ 60. Mas eu vou estar deixando o preço sugerido de venda também lá na descrição do vídeo. Não é porque eu vendo por esse preço, meninas, que vocês não possam vender por mais. Dê valor no trabalho de vocês, ok? Então, foi o que eu tive por hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, que consiga fazer, certo? É bem facinho ele, não é complicado. Desculpa o desabafo. E beijo, beijo, tchau, tchau. E até o próximo vídeo.